Fala, minha excelência, estamos chegando mais um episódio do Talk Churras. Nesta semana eu sei que você estava morrendo de saudade, certo, chefe Julima? O povo estava pedindo, pelo amor de Deus, volta. Puta mentira, ninguém pediu nada, mas a gente está de volta aqui, certo, Jorginho? Você gosta pra caramba. Como é que foram as reuniões nessa semana lá na Faria Lima? Cara, rolou várias, assim, muita coisa acontecendo, né? A gente tem que bater aquele papo, mas é coisa acontecer mesmo, né? E pra no final de semana dar aquela, relaxada. Mas enquanto descansa, carrega a pedra, ó, né? O Dieguinho era a Soiaba da Serra, hein? Como é que tá? Pois é, lá não tem negócio de domingo não, né, Paulinho? Tá mais de boa, né? E a comunidade, Mosquitão? Ativa sempre, né? Você foi num bailinho na semana passada? Ontem eu fui. Foi? Fui. E tava bom? Tava bom. Rendeu? Rendeu o bloco? Você sabe que eu aprendi com o Emílio Surita uma prática que é uma prática extremamente interessante, que ele fala o seguinte: independente de onde você esteja, você precisa fazer o bloco render. E é verdade. Renda o bloco. Então, se você estiver num baile funk, renda. Como é que rende na Faria Lima, Jorginho? Cara, na Faria Lima é super simples, né? Você tá ali batendo aquele papo, estourou a primeira champa. Rendeu. Aí o beat vence. Sabe que o Mosquito tá retirado, né, Paulinho? Tá? Por quê? Tá retirado agora ele é um homem de uma mulher só. Você tá brincando, meu. Por isso que ele ficou meio assim com essa pergunta? Viu uma mineirinha aí, gente? Procura ela aí. Cadê? Eu não sabia disso, gente. Gente, eu vou ter que mudar de assunto porque a situação ficou crítica aqui. Eu não quero de maneira nenhuma Dieguinho também, Rafa. expor Cadê os a Rafa? outros. Miss Vestel, Rafinha. Cadê você, Rafinha? Julima, hoje nós temos um episódio muito especial. Eu vou confessar uma coisa pra vocês. Eu estou tremendo na base aqui. Porque o cara que tá aqui não mostra ainda. Mas esse cara, ele é gigante. Empresário absolutamente respeitado. O homem dos eventos no Brasil. Teve um cara que fez evento nesse país. Eu não vou falar o nome ainda, mas foi esse cara. E vou te falar um negócio. Vocês sabiam que chefe Julima já fez práticas a cavalo, aulas, certo? Como é que a gente pode falar isso? Eu fiz salto clássico, Salto que é hipismo, clássico. por 15 anos. Tem alguma coisa a ver aí com a família do nosso convidado hoje. Totalmente. Senhoras e senhores, nós temos a honra aqui no Talk Churras de hoje de contar com a participação de nada mais, nada menos do que José Vitor Oliva. Salva de palmas! Com essa apresentação que você fez, a entrevista tem que ser ótima. Tudo bem, Zé? Muito bem, Paulinho. Você não sabe como eu tô feliz de te ver aqui, Eu cara. também. Uma puta honra. Eu também sou seu fã. Todos os dias eu estou vendo o Morning Show e depois à tarde também. Então, para mim é um privilégio estar aqui. Obrigado, querido. Obrigado mesmo. E olha, gente, nós estamos aqui na rua Amaro Guerra, número 219. Cadê a Teté e o Márcio aí? Tá chovendo de gente aqui, hein, Teté? É impressionante, meu. A melhor parrilha do mundo. Só tá batendo aqui as tia do Zap, meu. Um monte de tia do Zap batendo aqui, querendo comprar churrasqueira. Um negócio impressionante, impressionante. Olha só, turma. Se vocês quiserem comprar uma belíssima de uma churrasqueira, vocês cheguem mais na rua Amaro Guerra, número 219. Certo, Mosquitão? Certo. É a Ferrari do churrasco, Jorginho. Nossa queridíssima Lar Grill. Você tem uma largril na sua casa? Olha, ficaram de me mandar. Não ia falar, não. Ainda não mandaram, meu? Que louco. Vai chegar. Se você quiser seguir os caras no Instagram, @largril, o trabalho deles é impecável, sensacional, vale a pena vocês conhecerem. Acho que eles já venderam uma hoje. Já venderam. Escuta, o que nós vamos preparar para o Zé Vitor Oliva, Julimar? Conta um pouquinho pra gente. Preparei uma das minhas, um dos cremes que eu mais gosto, que é creme de mandioquinha, não sei se você chama de mandioquinha, batata baroa. É um creme de mandioquinha rústico. Eu vou amassar essa batata baroa que foi cozida em água com essa lenha aqui. Então, nós vamos usar tomate confit com alho confit para dar mais sabor ainda. Vou finalizar esse creme com creme de leite fresco, deixar maravilhoso para comer com tomahawk, que é essa carne. Vocês estão vendo? Ô, Jorginho, a carne é o quê, hein, Jorginho? Antes da carne, eu fico maluco. Só vai saber, sabe? É lenha de macieira? Essa daqui não, essa não. É, esse é eucalipto mesmo. Cara, que A gente vai só usar só para amassar, ó. Turma,
Essa carne que a Julima está falando aqui, nada mais nada menos do que a carne Vessel, certo, professor? Certíssimo. Essa carne é mais ou menos ou é boa? Tá à altura da churrasqueira. Tá à altura. Muito bem. Com certeza. Turma, carne Vessel top demais, vocês encontram nos melhores supermercados deste país, certo, Dieguinho? Quando eu abrir aqui, Paulinho, É eu só te passar mostro lá. o marmoreio e tudo mais. Muito bem. Zé, Oi. falei pra caramba, hein? Nossa, falei muito. Eu queria te fazer uma pergunta, justamente me baseando no teu histórico, porque você sempre foi um cara que recebeu as pessoas, né? Você recebeu as personalidades lá nos teus camarotes, de direita, de esquerda. Você ainda faz isso hoje com tranquilidade? Você recebe a todos com tranquilidade hoje? Ou você acha que essa questão política está afetando de alguma forma? Não. Eu acho que política é uma coisa, pessoas e amizades são outras, né? Eu tenho amigos de direita, de esquerda, tenho amigos no PT, no PCdoB, eu procuro não fazer nenhum tipo de confusão. Embora me deixa muito chateado algumas coisas que eu escuto, aquela chefe argentina, por exemplo, falou que quem vota no Bolsonaro é escroto ou burro. Eu não sou nenhuma coisa nem outra, entendeu? Você se posiciona com tranquilidade? Eu me posiciono o que eu acho, não é? Escuto a opinião dos outros. A única coisa que eu não posso fazer, ô Paulo, é relevar algumas coisas que eu acho que aconteceram no país e que não dá para relativizar. Eu não posso relativizar um monte de corrupção que aconteceu e foi provado e o dinheiro devolvido, etc, etc. Eu acho estranho, mesmo quem vai votar no Lula, e tem muita gente que eu admiro, relativizar uma coisa como aquela que aconteceu. Isso não tem problema. Isso tem coisas que são superiores a isso. Eu sempre fico perguntando o quê? Não é? Quer dizer, se tudo aquilo aconteceu para o dinheiro ir para o bolso de alguém ou ir para algum partido, na minha opinião, não dá para relativizar. Porém, a gente conversa e discute dentro sempre do maior Zé, respeito. você se sentiu ofendido com essa fala da Paola Carosselha, de alguma forma? Olha, para mim, algumas ofensas são inesquecíveis, não é? E aí eu tomo as minhas decisões. Por exemplo, o meu pai, o Eastman conheceu bem, nós somos sócios num restaurante incrível, chamava-se Buffalo Grill, um restaurante com as carnes Vessel, que foi assim, um sucesso inacreditável. Então, o Eastman é um querido amigo e eu fico aqui já babando, vendo a carne do tomahawk aqui da Vessel, não é? E o meu pai era um sujeito, era um engenheiro bem classe média, né? Trabalhava na prefeitura e ele trabalhou muito, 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 muito para dar educação para a gente e algum conforto, né? Eu estudei em bons colégios e tal, sempre eu acho que um pouco acima do que ele podia pagar. Foi um homem extraordinário e uma vez eu vi aquela Marilena Chauí dizendo do desprezo que ela tinha pela classe média. Não sei se você viu aquele vídeo. E ela falava que era... Esse vídeo circulou bastante, Circulou no bastante. WhatsApp, nas redes sociais. E o Lula estava do lado e deu muita risada. Ele olhava e dava risada. Foi naquele dia que eu falei assim, esse sujeito não tem mais a minha admiração, porque eu me lembro do meu pai trabalhando de manhã, de tarde, de noite, justamente para ser de classe média. Justamente porque naquela época, ser de classe média significava eu vou dar algum tipo de conforto ou vou melhorar a minha vida para meus filhos estudarem e tal. E quando ela falou aquela coisa, que ela falou muito mais outras coisas, eu falei, chega, porque eu tinha votado no Lula 2 vezes. Né? Eu acreditava que naquela época o Brasil realmente precisava de alguma coisa diferente. E foi essa grande decepção. Isso 2002. 2002 e 2006. 2006 na reeleição. Outro dia, eu vi outra vez o Lula falar da classe média com um desprezo muito grande. Tal. Então, assim, eu me sinto ofendido, não só por mim, mas por quem trabalha comigo. Eu acho que são certas coisas que
são imperdoáveis. Agora, nesse caso específico que você está falando, segundo, obviamente, os institutos de pesquisa, isso eu estou pegando todos, até os institutos que colocam o Bolsonaro mais à frente do Lula. Todos estão dando uma vitória do Lula. O que significa a eleição do Lula para o Brasil? Olha, eu não vou falar para o Brasil, vou falar para mim. O Eliot Ness, lá no meio da vida dele atrás da máfia americana e tal, ele responde uma entrevista, perguntaram assim, ô Eliot Ness, é o seguinte, no dia que acabar a lei seca, o que você vai fazer? Ele vai falar, vou beber pra caramba. Entendeu? Então, assim, se o Lula for presidente, o que eu vou falar para ele é assim, seja um grande presidente, não cometa os erros que você já cometeu, procure ser outra vez um grande presidente, porque, na realidade, ele estraçalhou com a biografia dele. Ele, se não tivesse posto a Dilma, e se tivesse saído com aquela popularidade dele, e não tivesse cometido, ele poderia ser o grande presidente da história do Brasil, mais que o Getúlio Vargas, mais que o Kubitschek. Então, eu acho que ele estraçalhou com a biografia dele, entendeu? E eu, obviamente, depois das coisas que eu te contei... Você fez uma opção. Eu fiz uma opção. Mas você sabe que eu não vejo... Você sabe, Zé, isso é uma coisa interessante, né? Porque isso é muito a lógica do mercado. O mercado, ele age muito assim. Porque o mercado, por muitas vezes, não quer estar dentro justamente de uma disputa política. E o mercado não quer ter um lado específico. Isso tudo é absolutamente compreensível. Agora, de alguma forma, isso faz com que haja uma censura por parte de uma pessoa que queira manifestar abertamente o seu voto, seja no fulano ou seja no ciclano, de alguma forma. Porque aí a pessoa, naturalmente, ela tem um pouco de receio do tipo, vai influir isso na minha vida, eu não quero entrar. Como é que você vê isso? Porque isso é uma lógica de mercado. Eu acho que isso de uma certa forma, é um erro gigante. Né? É que você está num outro nível. Não, por isso não que é, você também não é, chega não e fala, é, pô, não é, não é. Eu acho que hoje... Você é o nosso guru. Não, eu acho que assim, dentro do politicamente correto, e eu vejo com muita esquisitice essa história da turma do politicamente correto, hoje preferir o Lula, né? Tem coisas que eu acredito e tem coisas que eu não acredito. Né? Eu, por exemplo, para mim, o meu cantor e compositor predileto é o Chico Buarque. Não é porque eu voto... Puta de um petista. Puta de um petista, tal, estava lá no negócio da Dilma e tal. É que as pessoas confundem, né? Uma coisa é a genialidade Mas do você Chico acha que um Buarque. petista ia admirar um músico bolsonarista? Então, por exemplo, o Chico Buarque jamais falaria com o Zé Neto e Cristiano. Jamais. Jamais. Eles se odeiam. Mas aí o problema já não é, da dupla, né? Eu acho que aí é uma questão... Você, escutando o seu antagonista, você só cresce. Você acha que tem uma certa empáfia? Tipo um nariz em pé, assim, dessa galera? Isso não tem a menor dúvida, não é? Isso não tem a menor dúvida. Eu acho mesmo que a tal cozinheira lá, a tal chefe, ela representou bem o que o pessoal da esquerda acha do pessoal da direita, né? E eu acho que o Bolsonaro fez uma coisa muito legal, que foi estampar a panela da direita, né? Então você vê hoje gente que fala, eu sou da direita com muito prazer, e pronto. Isso não significa que o cara é um mau caráter, isso não significa que o cara é misógino, isso não significa nada disso. Por exemplo, eu tive na minha vida, eu acho que uns 10 mil funcionários. Caramba. Né? Sempre os tratei muito bem, porque eu acho que se você perguntar assim para mim, qual é o segredo do seu sucesso, as pessoas, é claro que são as pessoas que trabalham para mim ou trabalharam para mim. Não tenho a menor dúvida. Menor dúvida. Quer dizer, e aí, no meio dessas pessoas todas, tinham todos os credos, todas as religiões, todas as opções sexuais. Né? Eu convivi já desde 1970 e poucos com homossexuais e foram meus melhores amigos e também foram as pessoas que me abriram a cabeça. Você entendeu? Foram as pessoas que eu... Olha, na época da AIDS, na época da AIDS brava, que as pessoas morriam uma atrás da outra, eu perdi amigos insubstituíveis. Insubstituíveis. Né?
nunca tive nenhum tipo de preconceito, mas eu sinto realmente esse preconceito da esquerda com a direita, o que é muito triste, porque, sem dúvida nenhuma, E tem... vice-versa, né? Tem um preconceito. Por exemplo, tem o preconceito... O Jorginho é um puta preconceituoso. Um puta. Não, eu tô de olho na Ju, porque ela faz um negócio com conceito, cara. Então eu fico de olho sempre nas coisas. A gente tem que estar sempre atento às coisas. Então, se não for da melhor qualidade, não tem porquê, né, Zezinho? A gente que já viajou muito sabe, tem que ter qualidade, a gente tem que ter, meu... Mas eu não fui em Ibiza. Não foi em Ibiza? Não. Então a gente tem que preparar essa Não, eu viagem. preciso ir em Vai Ibiza. ser linda, Formenteira, Palma de Maiorca, Menorca. Você vai comigo, cara. Talvez. Se ganhar, né? A gente vai tomar uísque. Tá bom, não tem problema. E o uísque é uma coisa que eu já tomei muito na minha vida, viu? Eu acho que eu tomei uma piscina olímpica de uísque. Porque foi assim uma coisa divertida, é o seguinte... Uma piscina olímpica? Ah, tomei. O meu fígado é uma coisa muito esquisita, porque ele tá comigo firme. você entendeu? Firme lá. Porque foi assim, olha, eu tinha 23 anos, de cara eu acertei no Gallery. Foi um lugar onde talvez os pais de vocês, alguns foram. Era assim, Famosíssimo. era imbatível, nada igual, nem nunca vai ter. Né? Era bar, restaurante e boate. A boate tinha, para falar de músico, né? Eu acho que eu fui a única pessoa que tinha uma orquestra de 21 músicos por 20 anos, todos os dias. Nossa. Isso é um custo altíssimo. Altíssimo. A ordem dos músicos deviam fazer uma estátua para mim. Nossa. Fora que isso, todo mundo cantou no Gallery. Fora o Frank Sinatra, todo mundo, todos os artistas cantaram no Gallery, né? Aqui em São Paulo era o point. Era o Gallery. point. Não foi o nosso, da nossa geração, uma geração anterior à nossa. E depois Mas a os gente meus teve... pais falam, quem é que vocês conheciam o Gallery? Aqui quem que é dessa? Bom, o Meu Verso, sócio, o meu Verso. sócio. Meu pai falava direto. Não, no para com Gallery- esse negócio de pai que vai me deixar aqui com a cara meio idosa. Não, e você tá super bem com essa barba, meu. Curtindo, cara. Muito viking, né? Vai lá na Corleone que ele faz por Cara, você. que gringo. Muito obrigado. É malho meu que eu tenho um desconto lá. Escuta, mas por que você acha? Isso é uma dúvida, né? Porque a minha geração da adolescência, não sei se vocês estão lembrados, Hugo, pensa aí se você lembra disso. A gente ia em balada, lembra? Baladona mesmo, sexta-feira, aquele O negócio. Hugo é uma meu. criança, ele só tá estragado. Não, a gente ia. Tinha mais baladas, assim, a balada. Lembra, ô, Jorginho? Você lembra disso, Dieguinho? Você não lembra disso, mas o Jorginho vai lembrar. Não, eu lembro muito, ainda mais com o rei do camarote aqui. Mas eu não posso Não. nem deixar. de Por falar. que isso foi acabando ao longo do tempo agora? Bom, em primeiro lugar, eu Você acho acha que aquela capa da Vejinha, lembra daquela capa da Vejinha? Como é que chamava aquela balada? Oh, meu Deus, ali da Faria Lima. Você lembra que tinha o rei do camarote, tinha um cara com uma champa? Nossa, é verdade. Lembra Não era disso? eu? Como é que era? Não, mas, Pink Elephant. mas isso mudou, Paulo, pelo seguinte, de Por explicar. quê? Eu não tive só o Gallery, eu tive o Moinho Santo Antônio, eu tive o Resumo da Ópera, eu tive o Banana Café, o De Verdade lá para trás. Não, esse agora é bárbaro também, mas não é de verdade assim, foi o primeiro. Sim. Hã? Uma bosta esse que tá aí. Não, é maravilhoso. Maravilhoso. De gente incrível, não é nada uma bosta. Não. E aí, o que aconteceu na cidade de São Paulo, eu acho que aconteceu em muitos lugares, que é duas coisas, né? A violência muda o costume de uma cidade. Você acha? Completamente. As pessoas começaram, em vez de falar assim, vamos marcar no Gallery, assim, vamos marcar na minha casa. Vamos, no fim de semana, para a fazenda. Né? Quer dizer, houve uma mudança de situação. Havia um costume, eu acho que tudo é pendular, eu acho que um dia volta. Volta. Mas havia, por exemplo, um costume que não existe mais, do bar de fim de tarde. Você saía do trabalho, você ia para um bar, que era o Happy Hour, o Planos, por exemplo, foi um dos maiores. Né? Você tomava um drink, ficava lá com os amigos, fazendo negócio, conversando, aí você ligava para sua mulher, ia para o restaurante e depois ia para a boate. Essas coisas mudaram. A galera tá indo pro beach agora. E por incrível que pareça, depois desse tempo todo de eu falar tudo isso, o meu filho Antônio
abriu um restaurante chamado Antonella, que em cima tem uma balada. Antônio, ali na Brigadeiro Luiz Antônio. Tem um outro lugar que chama Teto, que é na Rebouças. Rebouças. Tem um outro lugar Já chamado... fui em todos, irmãozinho. Tem um outro lugar chamado Disco, um outro restaurante Mr. Chow, etc, etc. Então, Então, disco maravilhoso, ali na Faria Lima. Incrível. e Já aí, tive épocas boas, Faustinho. e aí as coisas, de repente, vão voltando. Porque a gravata, ela aumenta, diminui. A saia sobe e desce. Na minha época, tinha um whisky que chamava Black and White. Só tomavam Black and White. Hoje só tomam o Johnny Walker, entendeu? Então as coisas vão mudando. A gente tem que se adaptar. E aí, Dieguinho? E lá na fazenda? Araçoiaba? Na fazenda a gente sai pra ir pra umas baladas boas também, viu, Paulinho? Barretos aí, tava rolando aí há pouco tempo. Eu moro em Araçoiaba. É mesmo? É. Eu gosto desse. Araçoiaba da Tem Serra. contato lá com a fazenda, lá de costume, né? Você pode ir lá me visitar. É só marcar com a gente. É Mas vai com dinheiro porque eu quero vender um cavalo pra você. Lusitano, você trabalha? Ih, já deu E lá o negócio é... E esse negócio de cavalo, hein? O que você tem curiosidade de saber de cavalo, Ju? Tem um ditado no hipismo que correu minha vida inteira, que é assim: para montar cavalo você tem que ser bilionário, rapidinho você vira milionário. Exatamente. Tem como ganhar dinheiro com isso? Olha, ganhar dinheiro, eu não sei. Mas, assim, eu me divirto muito. Meu filho, como eu te disse, usa meus cavalos. Super campeão, é um dos melhores do mundo já no adestramento. Mas, assim, quando empata, tá bom demais, sabe? Porque você tem uma felicidade tão grande de ver o potrinho, aí vai crescendo, aí você faz a cobrição, e é uma coisa... Essa aqui é apaixonada, meu, por esse eu tema. também sou. Apaixonada. Eu também sou. Esporte é maravilhoso, né? E eu acho também que o contato com a natureza é uma coisa que eu não tive a minha vida inteira. Porque eu te falei desse monte de restaurantes que eu tive. Eu saía de casa, ô Paulo, eu fazia assim. Saía de casa 7 horas, minha mãe me dava um lanchinho quando era 6h30, eram os pastéis com um copo de Coca-Cola. Eu me vestia, punha terno, trabalhava de terno por 25 anos. Eu saí todas as noites, isso dá mais de 7.000 noites. Então, eu saí de um, ia para o outro, ia para o outro, ia para o outro, ia para o outro, e eu fui muito bem sucedido. Muito bem sucedido. Amava a noite. Hoje, eu acho que tem gente que faz melhor do que eu. E São Paulo mudou muito. Você fala da balada, mas hoje em São Paulo tem restaurantes extraordinários. Tem restaurantes... Cresceu muito isso, né? Muito. Essa gourmetização de Incrível. tudo. As pessoas querendo comprar experiências, né? Então, na época do Gallery, por exemplo, você tinha lá 3 vinhos. Tinha o Gato Preto, Zeller, Shots e Cats. Você tinha o Blanc de Blanc, de não sei o que lá. E tinha um vinho tinto qualquer. E estava bom demais. Duca de Salapariba. Entendeu? O Valpolicella Bola, etc, etc. E você que escolhesse isso. Hoje, você tem rótulos de vinho, obviamente aqui é mais caro que na Europa, mas extraordinários, entendeu? Isso mudou também. Nessa minha caminhada na noite, eu vi mudanças muito importantes. Tem pergunta? Tem uma Mosquitão? pergunta. O Dieguinho, por exemplo, ele conheceu a Rafa no Tinder. Esses aplicativos influenciaram de alguma forma o movimento das baladas? Completamente. Completamente. Essa aqui é a invenção mais importante que já foi feita. Não é, foi a roda, não foi. Foi isso aqui. Entendeu? Isso aqui muda tudo. Isso aqui, ele te dá uma velocidade. Com isso aqui, minha vida... É a balada. É tudo. Por exemplo, eu fico imaginando como é que eu fazia negócio sem esse telefone. A velocidade que eu podia atender meus clientes era 1 por dia. Eu ia no escritório dele, voltava. É muito tal. rápido. Hoje eu posso falar com 100. Né? Nós estamos fazendo o Rock in Rio lá. O Rock in Rio, a nossa empresa... Bom, vamos falar da empresa. Eu tenho uma holding com empresas de eventos, promoções, trade, etc, etc. Hoje, nós estamos fazendo 4 bons estandes no Rock in Rio. Né? Se eu não tivesse isso aqui, como todo mundo, eu não sei se eu conseguiria fazer e também não sei se eu conseguiria me comunicar do jeito que eu me comunico imediatamente, para saber se está tudo bem ou se está tudo mal. Isso, nos negócios, eu acho que foi uma revolução. Sensacional. O público também, né? Porque o público combina de ir junto, ele quer mostrar que está num lugar igual esse.
Então ele gera o desejo, até um evento igual o Rock in Rio, gera um desejo pro ano seguinte também. Então o pessoal tá lá, postar foto, vídeo, num ambiente muito bacana, gera uma demanda já pro próximo ano, pro próximo evento. Que isso E vai tem uma gerando outra boa- coisa também. Eu divido a vida em momentos mágicos e momentos trágicos. Né? De repente você vai numa balada e tá ruim. Com um grupo, você tira todo mundo daquela balada e vai para uma outra. Assim, entendeu? Acho positivo. É muito positivo. É muito positivo, porque justamente... É a democratização do rolê. Exatamente. Exatamente. E você, em um minuto, descobre onde está bom e já passa para todo mundo e fica tudo tranquilo. Agora, uma dúvida. Você que é um cara que manja de evento. O que não pode faltar num evento? Um chato. Um chato? Sério? Por quê? Porque o chato vai de roda em roda e a roda abre e vai girando, entendeu? O chato é muito importante. Parabéns, Mosquito. Valeu, obrigado. Valeu. Muito bom. Parabéns. Obrigado, valeu. Olha, uma festa sem o chato está fadada ao insucesso. Pode me convidar a gente, então. Convite. O que você acha sobre o chato, hein, ô Jorginho? Cara, meu, eu já peguei muitos assim, meu. Agora, putz, tá pegando demais em Mykonos agora. Super Paradise Beach tá cheio de chato, cara. Por Sério? isso que a galera sobe na mesa agora. Porque, meu, o cara chato sobe na mesa. Meu, já não dá oportunidade pra essa galera. E aí ele sobe direto. Meu, já sobe, curte, tá lá no alto astral, no maior pique, tomando aquela cervejinha, meu, no glúten, sem álcool. No glúten. Cara, Deixa eu te fazer uma pergunta. Eu já vi umas festas muito loucas, principalmente ali na Europa, próximo de praia, e as mulheres tiram o top, fazem topless e tal. Você já participou de uma festa tão louca assim? Ou qual foi a mais louca que você já foi na sua vida? Olha, essas festas são festas de criança perto dos que eu já fui. me arrepiei todo aqui agora, meu Deus. Jesus. Me chama. Mais ou menos em 80, em 1980, por exemplo, teve aquela, antes da AIDS, teve uma descoberta, eu acho, do sexo mais violento, daquela coisa assim, pode tudo, a hora que for. E em Nova York tinha algumas baladas que eram para lá de pornográficas, entendeu? E coisas que não dá para contar aqui na... Não, Aqui, não. querido, Essas se que quiser. era assim, eram coisas... Ó, o muito- Vécio até pegou uma água aqui É. pra ouvir um pouquinho mais. Ele tá com vontade de saber. Não, eu posso contar assim. Teve uma época que a escatologia foi misturada com uma espécie de... A depravação foi misturada com a liberdade, entendeu? Então você... Tipo, vamos extravasar, né, meu? Nossa, tinha situações, deixa eu falar uma light, que assim, nas baladas tinham buracos onde as pessoas entravam e os outros faziam xixi em cima deles. Nossa, assim. que interessante. E era muito horrível. Nossa, que interessante. Era tipo um copo Stanley. Era um mijódromo, vamos dizer assim. Ah, escuta, e um evento que fracassou? Que você fala, puta, errei nesse daqui. Teve algum que você falou, nossa, não devia ter feito isso, meu? Puta, você vai me achar um pedante, mas Nunca. sabe por quê? Porque evento não devia ter esse nome, devia ter. Não é uma coisa eventual, assim. Você, antes de fazer um evento, um Rock in Rio, um camarote número 1, uma torcida. Agora nós vamos fazer a torcida número 1 no campeonato de futebol, lá no Instituto Tomiotaki. Nossa, que legal. O que Legal. vai ser isso? É assim, nós vamos Pra fazer... Copa? Para a Copa. Nos Jogos do Brasil, nós vamos fazer como foi o camarote número 1. Nossa. Igualzinho. Eu fui maravilhoso. Né? Você Jorginho, vai lá, você compra não o tem ingresso, noção, ganha uma meu. camiseta bacana, tal, não sei o quê, se prepara, vai para lá ver o Jogo do Brasil. A gente já vendeu os 4 primeiros. Pô, Né? que legal, hein? Tem patrocinadores, tem um monte de coisas legais.
E entre os Jogos do Brasil, a gente faz festas de fim de ano, festas de fim de ano para as empresas. Se você for uma empresa italiana, você vai ver o jogo da Itália. Se você for uma empresa americana, vai ver o jogo dos Estados Unidos e assim por diante. É uma coisa impressionante o que está sendo pedido. Mas, E o Tomiotaki é um puto é espaço um legal. lugar bárbaro. É um lugar bárbaro. Mas você sabe que qual é o segredo? O segredo é você planejar bem, porque você lida, na realidade, com a vida das pessoas. Sem dúvida. As pessoas podem passar mal, as pessoas podem precisar de uma ambulância, as pessoas podem precisar de um monte de coisa. Chateau Margaux, assim, na última hora, né? Sem dúvida nenhuma, mas do lado negativo da história, as pessoas têm o péssimo hábito de passar mal no evento, Sem de dúvida. beber demais e tal. Então você tem que ter um planejamento, e a gente é muito craque nisso. Ô Paulo, eu tenho um orgulho, já disse, orgulho Não, das eu minhas estou pessoas. tremendo aqui, querido. Eu sei o quanto você é respeitado e o quanto a tua história representa nesse segmento. Nós estamos falando com o maior do Brasil. Não, Você tem que falar mesmo isso. eu agradeço muito Certíssimo. o teu elogio, mas eu acho que, sinceramente, sem nenhum tipo de pieguice, são as pessoas que trabalham comigo. Entendeu? São pessoas inacreditáveis, muito bem treinadas no Brasil e fora do Brasil. Porra, a gente manda a equipe toda nossa para o Disney University, lá em Miami, em Orlando, para fazer uma graduação em encantamento. Você entendeu? Que é inacreditável. Você sai de lá entendendo como é que as pessoas da Disney têm a obrigação, por contrato, de sorrir 70% do tempo. Nossa. Entendeu? Por contrato? Por contrato, você chega lá, você tem um contrato, né? Você assim, você primeiro entra lá para qualquer função, mesmo que seja lixeiro, como ator. Ele te contrata como um ator, não como lixeiro. Então, quando você é um ator, você tem que atuar. E eles te ensinam a atuar. Você é um vendedor de cachorro-quente que tem que atuar. Disney tem coisas incríveis. Disney tem uma lixeira de 18 em 18 metros, que é o cálculo do tempo que você fica com um lixo na mão. Nossa. E Disney tem essa história de sorrir, mas tem também um trabalho de fazer qualquer um dos funcionários, do Mickey até a pessoa da limpeza, se o seu cachorro quente cai no chão, você vai receber um outro em 30 segundos. Nossa. Então, é um momento mágico, como eu estava dizendo, essa é uma teoria que eu trouxe de lá, que é imbatível. Você quer voltar. Você sai de lá, se você não sabe onde está teu carro, você não sabe onde está teu carro, que hora o senhor chegou, seu Wessel? Cheguei tal hora. Teu carro está ali. E você vai lá, o carro está lá, porque ele sabe, pelo horário que você chegou, exatamente onde está parado o seu carro. Esse tipo de coisa eu trouxe para o Brasil e auxiliou muito nos meus clientes. Eu tenho clientes inacreditáveis. São clientes que viraram parceiros, que viraram amigos e que eu tenho muita sorte, porque a cultura dos clientes acabam virando a nossa cultura, um mix da nossa cultura. Então, cultura de um banco como o Bradesco, de uma empresa como a Ambev, de uma empresa como a Natura e tantos outros clientes que a gente tem, graças a Deus, não é? São coisas que mexem muito com a nossa estrutura e a gente melhora muito rápido. Olha só, gente, nós estamos entrevistando aqui no Talk Churras de hoje o nosso Zé Vitor Oliva. A conversa está muito boa e ela continua, mas antes um recadinho da nossa Carolzinha. Fala aí, Carol. Quem disse que para fazer envios para o Brasil precisa ser burocrático, chato, caro e demorado? Continue expandindo os seus negócios com as soluções de logística da Home Delivery BR. Além de dominar o português, o inglês e o espanhol, a nossa equipe tem vasto conhecimento em todo o processo de liberação alfandegária no Brasil. Você pode vender online e mandar dos Estados Unidos direto para a porta do seu cliente. Entre em contato para saber mais. Muito bem, voltando ao nosso papo. Você tem pergunta, Mosquitão? Você está você já gostando fez desse uma- papo, hein? Tô Vocês estão gostando do Eu ia papo, hein? perguntar se já fez umas baladas com o Steven. Acho que a gente já fez, né, chefe? Dá o microfone aqui, vou dar um testemunhal aqui. Fala Lá aqui. vem, lá vem. O nosso... Peraí. Nós fomos sócios numa casa de grelhados, que não era uma churrascaria, né? Peraí, pessoal.
Fora o Zé Vitor e eu, ninguém tinha nascido nessa época. Exatamente. Tá? Que é 1985. Respeita. E o Zé Vitor e eu tínhamos um hábito, depois do almoço, era um sucesso, era uma maravilha, pegava um copo de Fernet branca, cheio de gelo, para andar dando uma volta no quarteirão, conversando sobre como é que foi esse almoço. A gente fazia isso, era um momento assim de Incríveis. grande alegria. E um Incrível. detalhe importante, eu conheci esse cara aqui com 27 anos de idade. Ele já era tão bom quanto hoje, eu acredito se quiser. Isso é ele que é meu Você amigo. gostou, porque- né, Jorginho? Eu adorei, cara. Você viu? Quando Imagina é que vai esse ser- rolê quando vai- dos dois. Isso que eu ia falar agora, quando é que vai ser essa voltinha? Um penezinho com coca, né? Olha, o quarteirão aqui é menor, a gente pode fazer 2. Ô Zé, posso só fazer uma pergunta antes, Mosquitão? Esse cara aqui tem uma puta influência no agro. Esse cara aqui tem uma puta influência na Faria Lima. Esse cara aqui tem uma influência na comunidade. Esse cara, essa moça linda, maravilhosa, que é a maior churrasqueira do Brasil. O que eu queria te perguntar? Antigamente a gente tinha os famosos, né? Você lembra? Pô, os famosos. Você estava no shopping, meu, a Vera Fischer tá passando aqui, meu. Parou a Vera Fischer. O que eu quero entender é o seguinte, você acha que os influencers hoje são os famosos de antigamente? Não. Eu acho diferente. Eu acho assim, essas palavras precisa tomar muito cuidado, porque VIP, por exemplo, né, é very important person, né? E outro dia eu recebi um crachá escrito VIP. Quer dizer, era um grau a mais, eu era very, very VIP. Né? Então, eu tenho medo dessas palavras. É que nem roupa, né? Esporte completo, esporte fino, passeio e tal. Acho que é uma confusão muito grande. Mas esses influenciadores são Mas os vou novos chegar lá, famosos? Vou chegar lá. Os famosos são famosos por qualquer coisa, né? Você faz uma merda, vira famoso, né? Você dá um tiro na Cristina Kirchner, virou famoso aí por 2, 3 dias e tal. O influencer é outra coisa. O influencer é uma pessoa útil. Eu quero falar de carne, chamo ela. Eu quero falar de carne, chamo ele. Eu quero falar de rádio, chamo você. São pessoas que eu me identifico Rapidamente. acho importante e quero aprender com eles. Entendi. Então, acho que, por exemplo, a Silvia Brás, que foi musa do Camarote o ano passado, que você devia entrevistar. Maravilhoso. Uma pessoa incrível. A Silvia é uma influencer porque ela mostra para as pessoas um estilo de vida que é real dela, que ela não está copiando de ninguém. Ela transpira elegância, ela transpira. Aquilo é ela. É ela. E Agora, é o dia a dia dela. duvido que qualquer um de vocês, quando vai comprar um carro, não chega para aquele seu amigo que conhece carro para burro e fala assim, escuta, Vale a pena? eu vou comprar esse ou esse. Esse cara é um influencer. Mesmo que ele seja só para você, ele é um influencer. E ele pode te ajudar muito a comprar um carro. Então, influencer é uma coisa, influencer de verdade, né? Outra coisa é celebridade. Celebridade é uma estrelinha que nasce e que morre. Mas você não acha, então, que o influencer, ele meio que tomou posse desse espaço que havia, que era só dos famosos? Era só, por exemplo, hoje, vamos pegar, sei lá, 20 anos. Você está andando no shopping, parava, via, como eu falei, a Vera Fischer, o Tony Ramos está no shopping, meu, para tudo. Tony Ramos está no shopping, eu vi ele na novela e tal. Hoje você está no shopping e aí você bate o olho e é a chefe Julima. Mas por causa disso aqui, Muito louco isso. Isso aqui fez a diferença, como eu falei para você. Hoje, quando você fala assim, eu me lembro tão bem, o Carlinhos Brown, eu tinha uma boate chamada Resumo da Ópera, no Eldorado. Era bárbaro, estava lotado todo dia, era maravilhoso, estava tudo certo. Um dia, não sei quem falou para não sei quem, que falou para não sei quem, que o Carlinhos Brown ia tocar lá. Fez filas no quarteirão, mas foi o boca a boca. Boca a boca é muito potente. Isso aqui potencializou o boca a boca. É o boca a boca 2.0. 2.0. Turbo. É. Mosquitão, por favor. Saúde. Você conheceu seu esposo na balada ou não? Bom, uma sim. Eu acho que as duas. Eu fui casado com a Hortência, que eu conheci no Esplanada Grill, do nosso amigo Bob Coutinho.
era um lugar muito agradável que também fervia em São Paulo. Altense é jogadora de basquete. Sim. Hortência, jogadora de basquete, mãe dos meus 2 filhos homens. Sim. E Não. não, há muitos anos a gente separou. E Tem depois, saudade da ex ou ainda não? Não, ele é casado. ela é minha amiga. Ela é... Saudade daí. Como é que é? Não. Ela é minha amiga, mãe dos meus filhos, amiga da minha mulher. Vai Aí- nos seus eventos. Vai nos meus eventos, é uma querida, tá tudo certo. Aí eu conheci a Tati, que eu tô. Na segunda-feira, eu faço 20 anos de casamento. com a Tati, Maravilhosa. que é um amor da minha vida, uma mulher extraordinária, mãe das minhas 2 filhas mulheres. E foi muito bom, porque a Hortência não ia dar certo com filho mulher e a Tati não ia vice-versa. dar certo com filho homem. Você recomenda casar ou ir pra balada? Olha, eu acho que tudo tem uma época. Hoje, por exemplo, Casar pra balada, porque são 2 ingressos. eu acho que hoje, por exemplo, a minha vida é a minha família, minha mulher e meus filhos. 100%. Quer dizer, eu acordo pensando nisso, vou dormir pensando nisso. Seria mentiroso falar que é alguma outra coisa, né? E também tenho muita sorte. Eu tenho muita sorte, porque eu fiz tudo o que eu queria. Eu acho mais ou menos o seguinte, Paulinho. Quando eu era pequeno, eu queria ser uma pessoa. E que eu sou hoje. Então, eu consegui fazer um modelo de trabalho, honestidade. É fácil, entendeu? É trabalho, honestidade. Eu sou bom pai para cacete. É visível. Eu sou bom pai para cacete. Pode ter um igual, mas melhor não tem. Eu falo com eles todos os dias, todas as horas, estou presente. Acho que aí, nessa questão de família, é tão mais importante que as outras coisas que eu não sei nem completar esse discurso, mas também trabalhei muito. A minha vida inteira eu trabalhei, não teve um dia que eu não trabalhei. E acho que aquela história de quanto mais trabalho, mais sorte você tem, é pura verdade. Isso, eu concordo. Entendeu? É uma loucura isso. Loucura, né, Você trabalha Jorginho? Não, eu tenho muita sorte. Você não trabalha? Ah, meu, é muito difícil, né? Você acha? Ser herdeiro não é fácil. A gente, meu, imagina você, nos lugares muito gringos assim, tendo que ligar pro seu pai e falar: meu, pai, eu sei que você é um paizão. Me empresta 100 mil. Dolls. Tenha dolls, né? E manda o helicóptero. Meu Deus, vocês não têm noção, gente. Já Meu, aconteceu alguma coisa com você assim, Jorginho? Você tava, tipo, numa viagem e você teve que ligar pro Você teu fala pai? na Romênia, por exemplo. Aconteceu? Meu Deus, cara, eu vi o Drácula lá, mas não via dinheiro. Cara, não conseguia fazer a transação. E eu numa puta de uma balada. Queria até te levar, Zé, você ia pirar, cara, de verdade. Um puta clima, assim, a galera rolando um puta drum bass. Você curte, Zé? O quê? Que eu vi a carne aqui, eu pirei. Tem uma faquinha aí pro Zé? Se puder pegar Não, só tá uma tudo faquinha. bem. Aqui, ó. Meu, Zé é muito rústico, é maravilhoso. Ô, Juju, o que é isso aqui? Explica pra gente de novo o que você tá fazendo pra gente. Então, é um purezinho, né, cremoso, é rústico, feito com tomate confit, alho confit. A carne é um tomahawk super marmorizada, deliciosa. Servida nesse ponto, ele fica muito macio. E um baconzinho caramelizado crocante com açúcar demerara. Vocês não sabem o que tá. Escuta, esse podcast aqui, a gente pode falar de programa, podcast, né? Ele é diferenciado justamente nesse sentido. Porque, por exemplo, você vai nos outros, é aquela micharia, né, Mosquitão? Aquele negócio de hidromel lá, toma lá umas vodquinhas. Eu acho uma bosta aquilo, horrível. Aqui, meu, aqui você vem e vira rei mesmo. Aqui você sai satisfeito, né, Mosquitão? Exatamente. E duvido que você acerte de quem é essa carne aí. Tá aprovado? Bom? Gostoso? Bom, tá aprovado. Eu conheço a qualidade do Wessel há muito tempo. As primeiras vezes que eu vi cortes diferentes de carne foi com ele. Como era? Bife Wessel? Como era aquilo? Wessel Steak, né? Wessel Steak. Era fraldinha? Era um pedaço da fralda? Era a capa do bife ancho. Era a capa do bife ancho.
lembra o dia que nós fomos até o Bexiga lá para buscar carne, que acabou a carne do Búfalo Grill, nós levantamos uma porta lá para buscar carne. Boas histórias. E aí, Jujuba? Que mais, hein? Vou servir você agora. Puta articulação essa, hein? Nossa senhora. Bom pra caramba, meu. Jorginho, eu não queria de maneira nenhuma atrapalhar a sua comida, querido. Mas tá boa? Não sei. Não, então experimenta, né? Sim, claro. É o mínimo, né, querido? Ju, você é amazing. Você é maravilhosa. Meu, que delícia. Uma Vou delícia. responder merci beaucoup. Ah, je vous en prie. Oh, incroyable. Incroyable. Você fala francês também? Você aussi, meu. É? Meu Deus. Ah, fiz uma temporada lá em Saint-Tropez, Parabéns. né? Uma das minhas idas pra lá, e aí acabei conhecendo, meu, que aprender o idioma tem que dormir com o dicionário, né? Eu me deixei lá. Aí você dorme. Ah, acabei curtindo. Você sabe, ô Zé, que eu tô convivendo muito com ele, né? E eu tô um pouco preocupado porque eu tô ficando igual. Então, por exemplo, eu tava conversando com a minha esposa esses dias, aí eu cheguei, meu, pra ela e falei, e aí, Fabiola, tudo bom, meu? Olha Puta a cara clima. Puta clima, meu. E ela tá lá no cartório já, por fora. Não, eu tô ligando pros meus amigos, e aí, meu, beleza? E como é que eram os Faria Limers de antigamente? É mesmo, essa é uma boa Não pergunta. tinha Faria Lima, tinha Paulista. Então, eram os paulistas. A Faria Lima era uma ruazinha fininha. Maravilhosa já. Não, Pelo amor. só tinha o shopping Guatemi. Você sabe que. Posso contar um negócio? Antes de qualquer coisa, pouca gente sabe disso. Mas o meu avô foi quem fez o Shopping Guatemi. Ah, vá. O meu avô era o Jorge Matias, da construtora Matias, que você vai lembrar. Não, lembro perfeitamente. Aquela época eu morava ali perto, na Gabriel Monteiro da Silva, passava bonde. Exatamente. Passava bonde. E eu me lembro muito bem, a gente ia... Portal do Morumbi, Shopping Guatemi, ele fez uma porrada de coisa. A molequinha, a gente ia brincar no Rio Pinheiros. Legal isso. E atravessava ali a Faria Lima. Mas o Faria Limer de antigamente, o Faria Limer ele tem uma essência que é dele. A gente pode ter mudado de época, mas ele continua firme e forte na essência. Qual que é a essência de um Faria Limer? Acho que eu trabalho, antes de mais nada, sabe? Acho que eu trabalho. Eu acho que quem vai para Faria Lima vê pela frente muito trabalho, acho que vê pela frente sucesso, a parte, acho que financeira que a Faria Lima acabou pegando é muito dura, sabe? Eu acho que os caras são Puta trampo. puta trampo, assim, hard, um trabalho hard mesmo. Eu tenho uma Por favor, meu amor, deixa eu comer um pouquinho aqui. Ô, mudou assim com a ô Julima, Oi, desculpa. só interromper aqui. Ó o Zeca Viana aí, ó. Ah, já tô fazendo pratinho. Vice-presidente da Jovem Pan aqui na plateia, querido. Você tá pensando o quê? Pensando o quê, querido? Bati o olho e já vi, já. Eu tomando água, não trago mais. O que é, ô Julima? Fala. Eu queria perguntar pro Zezinho se ele sentiu assim. O tratamento do homem com a mulher numa boate, você percebeu uma mudança nisso com o tempo, com esses movimentos que existem aí em prol das mulheres? Isso foi uma coisa que mudou muito, na sua opinião? Olha, eu sempre tive lugares que eram estilosos, que eram lugares onde as pessoas não podiam passar de nenhum limite. Quer dizer, o cara que de repente brigasse com um homem, ou com uma mulher, ou qualquer, passasse dos limites, não pisava nunca mais, né? A gente fazia uma coisa divertida, que quando havia uma briga, os seguranças jogavam os dois fora. O que Tirava quem brigou e quem não brigou também. E eu lembro muito bem de que as grandes discussões que tiveram, uma, por exemplo, entre a Hebe Camargo e o Lélio Ravaiani. Ontem, por exemplo, eu estava vendo ali na Globosat a série dela. Ele era muito ciumento, então as grandes brigas aconteciam por ciúme. Sim. As pessoas se olhavam, as pessoas se paqueravam, né? Mas entre casais já fez. Eu nunca achei, sinceramente, que eu não me lembro alguma coisa
que eu visse uma pessoa ser descortês. Não era o lugar para ser descortês, Sim, entendeu? Não era tal. Mas eu também acho, respondendo a tua pergunta, assim, eu acho que relacionamentos entre homem e mulher melhoraram muito, né? Eu acho que aonde eu vou, aonde eu frequento e tal, eu acho que os homens entenderam que tem que ceder muitas coisas, né? E você é um cara bem feminino, assim, feminino que eu me refiro, você é delicado e necessariamente você tem um esclarecimento muito claro daquilo que você gosta como gênero, né? Daquilo que você é como gênero. Sinceramente, eu acho que é o caminho mesmo. Para você viver em paz, você viver num ambiente que você, a tua mulher, tua namorada, aquilo cresça, você tem que entender que ali é metade de cada um, né? Então, tudo que você quer, você tem que fazer, né? Se você quer gentileza, carinho, afeto, você tem que fazer. Isso sempre foi assim. Eu acho que eu conheci casais inacreditáveis, e sempre me espelhei neles, casais que eu achei que eram assim, exemplos, né? Hoje, eu estou com 68 anos, né? Eu procuro caprichar ainda mais, entendeu? E faço questão absoluta que meus filhos sejam muito corteses e gentis, né? O meu filho Antônio estava namorando, estava saindo com uma artista bem conhecida aí. Não posso. E a mãe dela falou assim para ele: eu queria tanto que vocês ficassem juntos, porque você é o único cara que abre a porta para ela. Uma pessoa muito conhecida, mundialmente, e o Antônio ia lá e abria a porta para ela. Eu falei, pô, o menino aprendeu alguma coisa, entendeu? Muito legal. Turma, Jujuba, acho que agora nós temos que servir o povo de São Paulo, né? Com certeza. Nós vamos servir o povo, Vamos vocês fazer estão a querendo, lista né? da Eu já galera. percebi, já. Nós vamos fazer o seguinte, vocês querem dar aquele clique? Sabe aquele clique, Jorginho? Porque depois de um bom churrasco, temos um belíssimo café. E o Certo? Zé tá acostumado com uns cliques maravilhosos. Você quer dar você o clique? Então, câmera close em Jorginho, por favor, para que a gente possa dar um clique gostoso agora. Meu Deus, você fala de gostoso, eu fico até meio assim. Cara, um clique delicioso, na verdade, coffee click. Queridos, Dona Michele da Broncoff acaba de adentrar aqui ao nosso Talk Churras para trazer um produto especial, certo, Mi? Certíssimo. E aí, me conta o que a gente vai tomar hoje. Isso aí. Até desbancou esse copo seu, não desbancou, Jorge? Cara, não, agora vai ser na taça. Esse tem que ser não, chega, não dá mais, meu. Eu trouxe hoje pra você. Você gosta de café? Amo. Pois é. Eu trouxe um café, que é um café mais chegadinho pro expresso, mais encorpadinho no sabor, que ele tem notas de chocolate meio amargo e amêndoas caramelizadas. É o nosso full. E sabe por que eu escolhi esse café aqui a dedo pra você? Não. Porque também dá pra fazer drink. Você sacou, né? Fazer um drink com Esse Você acha? aqui fica muito Joga bom. gin. Todos eles ficam bons, mas esse aqui ele... Agora, esse negócio de café em taças é bem inovador, né? Porque normalmente a gente pega lá aquela xícara meio caída, né? Repetência, aquela coisa, né? Nesse não. Nesse você pega uma taça e para tudo que você está É o que fazendo. eu te falei, momentos mágicos. Se você pode melhorar, por que não melhora? Entendeu? Né? Olha que lindo que vai ficar. Maravilhoso. Você gosta, né, o Jorginho? Cara, eu curto muito um cafezinho 100% arábico, né? Você acha que naquela tua tarde lá na Faria Lima, com aqueles calls todos que você tem, porque você tem uma agenda bem extensa, né? Você acha que teria um espaço, assim, para parar tudo e desfrutar? Um café no padrão Jorginho, eu acho que é maravilhoso. Aquele momento, Zé, nossa, aquele daquele... Só nós entendemos. Aquele depois que tem aquela voltinha no quarteirão, né? Um cafezinho desse, que clima. Maravilhoso. Você gosta, né, Julima, de café? Eu sou apaixonada. Eu falo com a Mi toda vez que ela entra, ó, sorrisão, É hora de parar tudo. paro tudo, descanso. E é muito louco, né? Porque essa coisa da taça, ela te obriga a parar, né? Meu, para. Respeita o momento, né? Porque às vezes, puta, entrou a ligação, entrou não sei o quê, entrou não sei o que lá, tô mexendo no computador, sei lá o quê. Não, aqui você para justamente para se relacionar com outra pessoa. Isso é muito louco. Eu acho que esse é o ponto mais... É o pico do Mandetta da taça.
É mais ou menos isso. É a tal da gourmetização Exato. do produto, não é isso? É isso aí. Mas sabe que tem uma palavra que gera um pouquinho de confusão aqui, sabia, Zé? Por Então me ensina. O café gourmet não é o mais top. Não Entendi. é. Assim como tem muitas coisas que o gourmet é realmente o melhor, assim que tem, mas esse aqui não. No café, os cafés especiais são os que têm a qualidade superior. Viu? Tá vendo? Chiquérrimo. Você toma muito café, Zé? Quantos Tomo por dia você toma? Uns 10 no mínimo. Nossa, tudo isso? Zé, tamo junto E já tomei muito mais. Tudo isso, cara. Tomo. Faz mal, não, né? Não. Agora na taça, né? Na taça é o Eu vou ver se eu gosto desse negócio de taça. Olha! Já Não levo experimentou o ainda. café e a taça. Ó! Não é? Ô, Mi, e onde é que a gente encontra esse café? Dá pra seguir lá no Insta? Isso. Esse café dá pra seguir no Instagram, que é Bron Coffee. As damas, Cheiro né? bom. Legal. E também tem o site broncoffee.com.br, que lá tem mais das histórias que a gente conta de cada produtor, de todo o processo. Ô, Mi, eu percebo que o café ele é mais claro Ele é mais claro. e não é tanto quanto o padrão que a gente está acostumado, aquele café preto mesmo, né? Da gente pedir o café. Café do Vale do Paraíba. Qual que é a explicação? A gente quer realçar as notas sensoriais. Quando eu vou com uma nota muito elevada de sabor, eu peço uma torra mais clara, que eu vou encontrar com isso com mais facilidade. Uma torra muito escura, eu vou perder isso daí, você vai ficar mostrando. Já imaginou uma torrada queimada? Me lembra carne bem passada e carne mal passada. Se você extrai todo o suco dela, passando ela no ponto dela ficar bem passada, ela perde sabor. É mais ou menos isso? Isso, ô Ju, e o caramelo? Quando a gente faz caramelo, ele passa do ponto, o docinho fica o quê? Amargo. Amargo. Assim é o café. Por que a gente precisa colocar muito Muito bom. açúcar? Porque o café é muito amargo, que tem uma torra muito alta. Isso não, é claro. Turma, o papo aqui vai continuar. A gente vai ficar tomando um cafezinho gostoso, padrão, né? Aquele padrão de qualidade. Mas antes nós vamos encerrar com esse episódio sensacional dessa pessoa que eu tanto admiro, tanto gosto. Um cara que, faz a gente tremer na base. No Talk Churras de hoje nós tivemos a honra de contar com a participação de Zé Vitor Oliva. Zé, obrigado, viu? Foi um enorme prazer. Um prazer imenso. Prazer a todos aqui. Saúde, turma! Beijo pra vocês.